Agora são exatamente 20h46, ou seja, 8h46, estou saindo aqui do Botafogo para fazer entrega na Barra, última entrega na Barra. E aí lá, devo chegar lá 9h30, aí devo entregar 9h30, 9h40, devo entregar. E aí, partiu casa, Nova Iguaçu, mais 40 minutos, uma horinha, em casa. E é isso aí. Fé em Deus e marcha na magrela. A gente trabalha em nosso favor. Quem trabalha, Deus ajuda. Nesse foco aí a gente vai, vai que vai. Essa rua Maitá, rua Maitá, quem conhece aí, dá um salzinho aí, tá? Que é próximo ao bombeiro, próximo ao número 107.